E aí, família, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos aqui a mais um vídeo do nosso canal. Sentindo minha falta aí, família? Eu não postei vídeo ontem, né? E aí, não deu pra postar, família. Eu não tava me sentindo muito bem, né? Mas hoje eu já tô aqui postando vídeo pra vocês, tá certo? Hoje tem aqui, ó, estrogonofe de frango. Ah, Alexandre, você já gravou várias vezes com isso. Glória a Deus. Importante é ter, né? É o lema aqui do canal. Comida boa é aquela que você tem em casa. Então, agradeça a Deus todos os dias pelo alimento que tem na sua casa. Vamos comer, ó, estrogonofe de frango, macarrão, feijão. Aqui tem também, ó, tá vendo? É, saladinha. Hoje não tá muito arrumadinha, não. Fiz rápido, cheguei agora, fiz rapidinho aí, tá bom? Então vamos comer, vamos encher o bucho. Vocês são servidos? Vamos encher o bucho? Suco de cajá, família, ó. Vamos comer, né? Vamos comer, que eu já tô aqui morrendo de fome, família. Cheguei agora do trabalho, 3h49 da tarde. Família, logo de primeira aqui, eu quero indicar um canal pra vocês aqui, Comendo com Tina. Já vai lá, família, corre no canal da minha amiga lá, ó. Se inscreve, ela grava comendo também, a cada vídeo aí, um mais top que o outro. Vamos dar essa força, né? A nossa amiga Tina aí, pra ela alcançar a meta dela aí. Comendo com Tina, família, viu? Se eu não me engano, eu acho que é isso, né? Delícia, ó. Se eu não me engano, eu acho que é isso aí mesmo. Mas é isso mesmo o nome do canal. Já corre lá, família, ó. E se inscreve lá, família, tá bom? Minha amiga, se o nome não for esse, me perdoe. No próximo vídeo, eu divulgo o seu canal, tá certo? Mas se eu não me engano, acho que o nome é esse mesmo aí. E eu olhei aí duas vezes, mas esqueci, família, o nome. Mas eu acredito que é esse, sim. Comendo com Tina Santos, se eu não me engano, acho que é Santos. Ou é Comendo com Tina, tá bom? Já corre lá, família, se inscreve no canal dela. E assiste os vídeos. Vamos ajudar a nossa amiga aí a alcançar a meta dela. Quero mandar um grande abraço aí para minha amiga Letícia Mesquita. Sumiu aí, não comentou mais nos vídeos. Um grande abraço para meu amigo Aventura do Amigão. É canal, família, já falei aqui já. Meu amigo também. Cordeiro aí, um, dois, três, cordeiro. O cara tá estourado no YouTube aí. Os vídeos dele tudo top, viu? Bom demais, viu? Pensa na fome que eu tô aqui. Você não faz ideia. Tô com fome mesmo. Eu tava trabalhando. E aí, minha amiga Patrícia Azevedo Oficial, que é canal também. Mastigando aquela folha de louro do feijão. Não gosto não. E aí, família, Patrícia fez uma live aí. Eu não sei se é a sua primeira live, eu não sei. Mas é a primeira que eu participo. E ela fez a live dela. E eu fui lá, eu tava. Nas ruas vendendo meu lanche aí. Aí eu vi a notificação. No momento eu tava parado, não tinha cliente nenhum pra atender. Fui lá. Assisti o vídeo da minha amiga lá. Assisti a live da minha amiga. Muita gente lá no vídeo dela, na live dela lá, fiquei super feliz.
Salada vai toda hoje, família. Já foi. Pois é, família. Que é assim, um ajudando o outro aí. Tá bom, viu? Gostoso demais. Que delícia. Família, tem gente que fica me perguntando, Alexandre. Esse barulho. Essa zoada. Essa bagunça toda aí na sua casa. Não é não, família. Eu já falei que tem um bar de frente aqui pra casa, né? E... Sabe que bar é lugar de bagunça, lugar de... resenha. Lugar de barulho, lugar de zoada aí. Então, assim... E o celular... Letícia até comentou, né? Acho que foi a Letícia que falou. Alexandre, seu celular... Ele tem um áudio muito bom. Ele captura aí, né? Todo barulho que tem ao redor. Realmente é verdade, viu? É um celular simples, viu, família? É bem simples mesmo. É o M12. Samsung Galaxy M12, celular simplesinho. Já. Eu nem sei se eles estão mais fabricando. Tem um que eu acho que é 2 anos, eu acho. Acho que é 2 anos, vai fazer 3 anos, não sei, com ele. Acho que é 2. E aí? Eu comprei ele, que eu tinha aquele outro, né? O outro... A imagem era muito boa. Esse até que é melhor. Também depende muito, né, família? Do lugar onde a gente tá, né? Aqui. Tem uma boa iluminação, porque... Aqui a porta, ó. A janela e a porta aberta. Então, a claridade todinha aí do... Vou consertar aqui a câmera um pouco. A claridade todinha aí, família, do... Do dia, né? Claridade do dia aí, entendeu? Então, por isso que a imagem fica boa também. Ajuda muito o celular, né? Mas o celular também tem imagem boa. Uma câmera boa. Aí assim, aqui é frente de rua, passa carro, entendeu? Passa carro, passa tudo, né? Então, é barulho mesmo. O celular ainda tem um microfone bom, pronto. Ele capta mesmo todo o som que tiver ao redor. Um dia tinha uma mulher discutindo ali. Eu fiquei até com medo de sair no vídeo. Falei, poxa, tomara que não saia. Saiu bem baixinho mesmo. Graças a Deus não saiu, né? É bem explicadinho. Porque senão eu acho que o YouTube dá problema, família. Dependendo das coisas que ela tava falando muita coisa feia. Entendeu? Então eu peguei. E falei, tomara que não saia. Mas... Saiu bem baixinho, você só consegue observar se você prestar bem atenção
estiver assistindo em um lugar que estiver bem, bem silencioso o lugar, aí você consegue ouvir. Mas fora isso, não dá pra escutar, não. Ainda bem que não dá, né? Ah, família, acabou. Como vocês estão vendo aqui. Delícia, família, viu? Muito bom aí. Vou colocar pra cá agora. Família, esse foi o vídeo aí, um videozinho simples. Porém, feito com muito amor aí, muito carinho pra vocês assistirem aí mais tarde. Eu sei que vocês vão estar assistindo, né? Tô falando mais tarde, que agora é 13h58, vai dar 4 horas da tarde. Cheguei 3 horas da tarde aí em casa. Tô gravando pra vocês aqui esse horário e eu sei que vocês vão assistir de noite. Na verdade, também porque eu também só posto à noite, né? 7 horas da noite. Então, família, sei que vocês vão estar assistindo aí, almoçando, jantando, né? Muitos vão estar assistindo também, almoçando também. Já peço a você, quem estiver chegando aí agora aí, ó, já deixa o like, tá certo? Se inscreve no canal, ativa o sininho, compartilha também meu vídeo aí para que outras pessoas possam conhecer o canal e fazer parte da família. E peço a todos vocês aí, família, ó, que comentem embaixo aí o que vocês acharam do vídeo. Um beijão para todos vocês, ó. Fiquem todos com Deus. Tchau, tchau, família.